Angela Merici nasceu em 1470, na cidade de Desenzano, no norte da Itália. O período histórico era o do Renascimento e da reforma da Igreja, provocada pela doutrina luterana. Os pais eram camponeses pobres e muito religiosos, e desde pequena, ela teve seu coração inclinado pela vida religiosa, preferindo a leitura da vida dos santos. De fato, sua provação começou muito cedo, na infância, quando ficou órfã de pai. Logo em seguida perdeu a mãe e a irmãzinha, com quem se identificava muito. Assim, ela foi viver na casa de um tio, que a havia adotado, mas que também veio a falecer. Voltou à terra natal. Depois de passar dias e dias chorando, com apenas 13 anos, pediu para ingressar num convento, entrando para a Ordem Terceira de São Francisco de Assis. Angela tinha apenas o curso primário e chegou a ser conselheira de governadores, bispos, doutores e sacerdotes. Os seus sofrimentos, sua entrega a Deus e a vida meditativa, de penitência lhe trouxeram, através do Espírito Santo, o dom do conselho, que consiste em saber ponderar as soluções adequadas para todas as situações da vida. Ela também percebeu que naquele momento histórico, as meninas não tinham quem as educassem e livrassem dos perigos morais, e que as novas teorias levavam as pessoas a querer organizar a vida como se Deus não existisse. Para lutar contra o paganismo, era preciso restaurar a célula familiar. Inspirada pela Virgem Maria, fundou a Comunidade das Irmãs Ursulinas, em homenagem a Santa Úrsula, a mártir do século IV, que dirigia o grupo das moças virgens, que morreram por defender sua religião e sua castidade. Angela acabou se tornando a portadora de uma mensagem inovadora para sua época. Organizou um grupo de 28 moças para ensinar catecismo em cada bairro e vila da região. As Ursulinas tinham como finalidade a formação das futuras mães, segundo os dogmas cristãos. Angela teve uma concepção bastante revolucionária para sua época, quando se dizia que uma sólida educação cristã para as moças só seria possível dentro das grades de uma clausura. Decidiu que era hora de fazer a comunidade se tornar uma congregação religiosa. Consta, pela tradição, que antes de ir a Roma para dar início a esse projeto, quis fazer uma peregrinação em Jerusalém. Assim que chegou, ficou cega. Visitou os lugares sagrados e os viu com o espírito, não com os olhos. Só recobrou a visão na volta, quando parou numa pequena cidade onde existia um crucifixo milagroso, foi até ele, rezou e se curou. Anos depois, foi recebida pelo Papa Clemente VII, durante o jubileu de 1525, que deu início ao processo de fundação da congregação que ela desejava. Angela implantou na Brécia, 10 anos depois, quando saiu a aprovação definitiva. E ali, a fundadora morreu, aos 75 anos, em 27 de janeiro de 1540, e foi canonizada, em 1807. Santa Angela de Merici, atualmente, recebe as homenagens no dia de sua morte. Oremos. Ó Deus, que a Santa Virgem Angela Merici nos recomende ao vosso amor de Pai, para que, seguindo seus exemplos de caridade e prudência, sejamos fiéis aos vossos ensinamentos, proclamando-os em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santa Angela de Merici, rogai por nós.